vos fala é Idun e bem-vindos à continuação da saga Cubescape, Rush Lake e, por enquanto, The White Door. Essa é uma série de jogos de point and click de puzzle com uma história bem complexa, contada de uma forma bem peculiar e surreal e bastante inteligente. Hoje temos a continuação do The White Door. Desse é um quarto jogo da saga, o anterior foi o Cubescape Paradox e o próximo ainda não foi lançado ou anunciado e eu jogarei quando isso acontecer, o que eu espero que seja breve. Lembre-se que este jogo pertence a uma saga e eu estou jogando ela completa e com 100% das conquistas, secrets, finais e até um vídeo de teorias que eu tento explicar os acontecimentos dessa série. E ela será atualizada conforme forem saindo novos jogos. Se tiver dúvidas, pergunte nos comentários ou veja a introdução do primeiro episódio da saga com o gameplay do Cubescape Seasons, que vai estar linkado na descrição, que eu dou uma resumida sobre a série e outras coisas importantes. Na descrição tem todas as informações necessárias, todas as informações do jogo, inclusive a ordem, várias curiosidades, esses jogos são lotados de referências muito interessantes. Também tem informações dos desenvolvedores e a playlist desta saga. Tem também as minhas informações, tem Twitter, Instagram, página do Facebook, grupos de Discord e de Steam. Ah, e esse jogo foi todo jogado ao vivo, se você quiser participar das gravações, é só acompanhar meu canal de lives. Tudo isso linkadinho na descrição. Terminou de ver o vídeo de hoje e tá sem vídeos pra ver, tem outros jogos que eu indico também na descrição, parecidos com a mesma pegada que talvez você curta. Obrigada por assistir. Obrigada pelo gostei, não deixe de comentar quais são as suas teorias e das coisas muito loucas que vocês estão vendo aqui hoje, dúvidas ou dar um feedback, ou quiser que você comentar, comente aí e bora começar. Estão fazendo experimentos em mim? A música tá muito alta do nada! A música tá muito alta, por quê? Ok. O que aconteceu que a música ficou tão alta de repente, gente? Gente, eles estão fazendo experimentos em mim, estão vendo isso? Talvez das minhas memórias? A enfermeira aqui. Uns médicos que eu não conheço. Oh, meu Deus, eles estão fazendo várias experiências. Ok, entendi. Tem falta se mexer, ok. Mano. Coitado, véi. Ele tá preso. Ih, ele não tá acordado ainda. Ai, os anos 70, cara. Esse jogo se passa dos anos 70. Engraçado. Tipo assim, você pensa... Eu até pensei em referências, máscara do coelho, que aparece nos outros jogos. Não tem uma cabeça de cavalo. Essa coisa do cabeça do cavalo não é recente? Ai, mano, os anos 70. Eu quero um óculos de estrelinha desse, velho. E essa roupa aqui. Ai, eu li a notícia. É, news. Mulher encontrada morta. Sem sinal do assassino. É o que tá dizendo aqui atrás. Felizmente, esse jogo não tá tão... Aí, ó. A cena do crime no, que a gente viu no Case 23. She died. Meu Deus, o momento que ele soube da notícia. No começo, eu tive muitas suspeitas. Eu achei que o Seasons você jogava com a Laura. Com a Laura não, com o Robert matando a Laura, certo? E ele tava tipo... No começo eu achava que o cubo azul, ele servia pra você apagar a sua memória daquele momento. E não você mudar o tempo. Hoje em dia, em teoria, a gente acredita que o cubo realmente é capaz de mudar o passado. Por isso que no Seasons a gente não tá jogando com o Robert. A gente tá jogando com a Laura. Com a própria Laura. Assista o vídeo de teoria, gente. Vai ajudar muito vocês a entender essas coisas. Ou pelo menos tentar entender se foi isso mesmo. É só uma teoria. E... Vemos que no Case 23, o Bob foi levado como suspeito até que ele escapou, né? Ele virou uma alma corrompida, ele escapou. No teatro, é o momento que o Dale
encontra ele para interrogar ele. Eu acredito fortemente que em algum momento a gente vai chegar no teatro nesse jogo e vai encontrar o Dale no teatro, né? Eu acredito muito nisso, né? Porque em algum momento o Bob foi beber lá, o Dale encontrou ele, interrogou ele e levou ele como suspeito. E mais interessante ainda é que no Paradox você vê que tá escrito falsas acusações, Robert Hill. Então, provavelmente, isso é quase, vamos dizer, talvez ou uma afirmação ou uma pista que o jogo tá dizendo que ele não é o assassino da Laura, ele não matou a Laura, né? E vemos que ele não matou a Laura, né? Na realidade, estamos vendo que ele realmente não matou ela. Mas ele foi levado como suspeito no quesito Entry. Enfim, né? Como eu falei, gente, cuidado para não confundir. Certos acontecimentos acontecem duas vezes no jogo, porque tem um momento que aquele acontecimento aconteceu, certo? Aquilo realmente aconteceu em algum momento na história, e tem um momento que a gente volta ao passado e revive aquele acontecimento. No Buffter e no Theatre, a gente volta ao passado. Quando a gente joga eles não estão acontecendo exatamente no momento que eles aconteceram, eles estão acontecendo no futuro, porque nós voltamos ao passado. Dá para entender isso? Veja um vídeo de teoria, tá, gente? Se você não estiver entendendo. Vejam aquele vídeo que vai me dar trabalho, mas vai ajudar vocês a entender melhor as coisas, beleza? Ah, ela morreu, ok? É, ela morreu. Cara, que dó do Bob, mano. Oh, tem muito dó dele. Tô achando que ele morreu no, na extinção, cara. Porque fica muito pouco claro que momento ele morreu. Nós sabemos pelos arquivos que ele morreu com um tiro na cabeça. Nós vimos no teatro ele levando um tiro na cabeça, só que. Sabe como é, né? O Cubescape, pessoas levam um tiro na cabeça e não morrem, né? Porque não é exatamente. Como eu falei, não é o momento que tá vivendo, é uma revisitação dentro do cubo que a gente tá vendo naquele momento. Por isso que coisas surreais acontecem, né? Então, mas eu não tenho certeza se ele realmente morreu no teatro. Vamos descobrir, né? Eu sei, gente, eu falo muito. What happened to her? O que aconteceu com ela? Eu acho que a Laura estava extremamente deprimida. Por isso que ela se matou. Suspeita-se de que ela. O Mr. Crow fica ligando para ela no telefone, lá no Seasons, lá atrás no Seasons. Ela ter comido o ovo do Harvey pode ter acendido lembranças do que ela realmente é. São teorias, claro, eu ainda nem cheguei nessa parte do Seasons ainda, mas são teorias, então ela se matou no final, né? E se desfez, amor. Pobrezinho, oh, velho. Tem que secar as lágrimas dele. Oh, secar não, fazer escorrer as lágrimas dele. Pobrezinho, mano. Ai, que susto. Será que é o. Interrogando ele? Provavelmente. Tem um desenho de uma chave aqui. Ah, pra abrir, provavelmente. Hello, Mr. Hill? Please open the door. Thank you. Quem é? Ai, meu Deus, eu tô com muito dó, velho, do Robert. Vocês estão aí ainda? Tá todo mundo calado? É a enfermeira? Quer dizer, eu tô dizendo que é a enfermeira. Ela usa, inclusive, a mesma roupa do que a gente viu no quarto, né? Branco. É exatamente essa plantinha aqui. Porque parece, né? Eu não sei, né? Eu tô especulando. Good afternoon, Mr. Hill. Our condolences for your loss. Please accept our gift. Ela deu a planta para ele. Ah, ok. The leaves were moving. Thank you. Obrigado. É assim que você consola a Do pessoa. you Se bem que, mind né? Cada um dá um filling jeito. out this questionnaire? Preencher esse questionário. Muito suspeito isso. Por quê? Pessoa me dá luto, ok, ela me dá uma planta. Cada um, eu não sei também como reagir quando uma pessoa perde uma pessoa morre. Eu não sei como reagir, sabe? Não sei o que dizer pra pessoa. Até porque realmente não tem muito que você possa fazer. Dar uma planta é um gesto. Você tentou, né? O que é estranho, ela tá pedindo um questionário. Satisfeito com a sua vida até agora? Eu. Definitivamente não. Cara, será que essas minhas respostas mudam alguma coisa, cara? Como você se sente nos seus sonhos? Mano, pra mim é uma vida de merda. Você gosta de pescar? Olha só, que é uma questão de pesca também, né? Inclusive, eu fiz algumas teorias sobre a ideia de por que que é mental health e pesca.
Por que que a pesca é importante quando se fala do Rush Lake, né? Além do mental health. Tenho hoje as minhas ideias. Eu não sei se isso muda alguma coisa, mas Thank you. Please take my card. pra mim é. If you ever need any help, you can always call. Deve ser provavelmente do The White Door. É. Porque o que eu tava falando. O que eu tava falando? Porque não sei se essas respostas mudam alguma coisa, né? No final. Mas eu respondi de forma sincera, o que eu acho que o Bob tá vivendo, que é tudo uma merda. Ok? Então, realmente ela deve ser enfermeira. Eu não sei se. Eu tô achando que ela é enfermeira, porque. Não sei, parece que o cabelinho pra cima parece. Não sei. E ela me deu o cartão? Não sei, não sei, não sei. Ok. Cara, eles estão experimentando no Bob, velho. Oh my god. Isso foi o que eu falei, mano. Nunca é só uma instituição de trato mental. Nunca é. Nunca é. Ok. Essa ela tá diferente. Ah, não sei. Levantar. Café da manhã. Ah, hoje eu estou me sentindo rebelde. Dia 17 do 8. Foi o que eu falei. Eu não vou tentar. Eu vou tentar não me prender tanto aos extras do jogo, tá? Se tiver algum extra, alguma coisa que a gente perdeu, vai ter mais vídeo sobre depois que eu tiver zerado o jogo. Depois que eu tiver pelo menos terminado. Então, eu quero não me preocupar muito com isso. Mas eu vou anotar, né? Por que não? Mudou alguma coisa aqui? Não. Nossa, ele tá com umas olheiras terríveis. Ó. Robert Hill. Cliente. Então, pelo menos o Bob aparentemente se internou aqui voluntariamente. E talvez. Talvez. Daqui pra frente sejam acontecimentos novos. Ok, minha ficha. Robert Hill, Baker Street 291. 98982 KJ. Muitas coisas escritas, muitos números. Oh my god, quantos números? Quantas letras? Quantos negócios? Baker Street 291. Cara, é complicado, porque eu entendo que tem coisas que a forma que, por exemplo, de você escrever o endereço de uma pessoa, datas e uma série horas também são coisas que as pessoas escrevem de forma diferente no mundo. Eu sei que muitas vezes eles tentaram. Eu tô aqui anotando, enquanto eu converso com vocês, eu tô anotando aqui, tá? Eu sei que eles tentaram, na hora da tradução, adaptar esse tipo de coisa. As datas, elas. É o mês, é o dia, o mês e o ano. Entre outras coisas, né? A hora também. Mas esse aqui, talvez, como ele tá recém-lançado, os outros Cubescapes eu só joguei assim. Muito tempo depois de ter saído. Esse aqui é muito recente e o último, que era o Cubescape Paradox, já tem algum tempo que ele saiu, né? Então, talvez essas correções ainda aconteçam. Ok, meu teste aqui. Ah, então realmente ele deu até o jornal. Oh, no! Mano, isso aqui com certeza vai ser tão importante pra lore do jogo. Eu vou ter que lembrar disso. Tirar uma print. 12 de outubro, aniversário da minha irmã. E de 1971, foi quando ela morreu, provavelmente. Ah, então temos uma data exata. Ou já tínhamos, não lembro. Ok, a notícia da morte dela. Desaparecimento misterioso. O Dale? Será que tá falando do Dale?
Porque, se eu não me engano, aquilo ali é a imagem da igreja, não é? Eu acho que essa imagem aqui, ela aparece no case 23. Eu vou ter que dar uma olhada, mas eu acho que é isso aí. Eu acho que sim. Tá, será que é o desaparecimento do Dale? Porque isso aqui é exatamente a imagem que a gente tem da Laura quando a gente encontra ela morta, quando a gente vai investigar ela no case 23, né? O assassinato dela. Então pode ter sido a data que o Dale foi... sumiu, né? É mesmo, né? Eu nunca tinha parado pra ligar que o Dale deve estar desaparecido até agora. Deve estar um tempão desaparecido. Carambola, véi. Ok. Ok. A criação. Viu que eu tô com a cara sangrenta? Ai, meu Deus, eles estão experimentando em mim. Que horror. Café da manhã, beleza? Só uma rosquinha, isso aqui. Sem café? Agora sim eu vou sair desse lugar. Donut de novo. É verdade, né? Será que isso vai mudar alguma coisa? Ele tá começando a ficar enjoado, né? Eu ficaria, né? Eu não gosto de donut, mas sei lá, qualquer coisa que eu gostasse, eu fosse obrigada a comer todo santo dia, eu ficaria meio triste. Café da manhã, vamos nos higienizar, é isso? Higienizar. Peraí, eu já olhei a plantinha. Algo novo no cartão? Aparentemente não. Devo estar com o intestino preso, porque eu só caguei uma vez. Quando eu vi... eu não gosto de pesquisar quase... o mínimo que eu puder de pesquisar dos jogos, eu pesquiso. Então, eu só vi que ele é o Robert, que ele é o Bob. Ok, não é nenhum segredo. E vi coisas... e vi que, assim como o Paradise... Paradoxe, sempre os extras, eles escondem não só a história, como eles escondem algumas coisas, tipo, você ganha alguns prêmios se você for um dos primeiros a descobrir o segredo, conseguir um link secreto, que tem links secretos, você, sei lá, ganha um prêmio e tal. Só que, infelizmente, todas as vezes que eu fiz, já tinha acabado os concursos. Vocês vão ver nos vídeos bônus, tá? Se você tá assistindo no YouTube, você já deve ter visto isso, que eu deixei os links secretos. E... esse aqui eu sei que tava rolando alguma competição, alguma coisa desse tipo, e eles tiveram que parar por algum motivo. Acho que eu vi isso no Twitter, eu acho, inclusive. Acho que foi no Twitter que eu vi isso, não sei. Ou foi no Twitter, ou foi no site deles, não sei. Ah, me higienizei. Não, peraí. Não terminei. O que aconteceu? Pois é, o que aconteceu? Agora é hora de check-in? Check-up. Qual a diferença de check-in pra check-up? Ah, tá. A gente sabe. Check-up, check-in, ok. Mas por que que check-up e check-in? Ah, não parece ela. Parece o coisinha na cabeça, sabe? Pompomzinho na cabeça. Oi, Bob. Aí, ó. Agora ela tá me chamando com apelido. Estou feliz e... tô falando. Ela tá mais íntima comigo cada dia. Qual o seu número de cliente? Sabia. Meu Deus, véi. Sabia. Meu número de cliente é... eu não anotei? Emergência, The White Door, ficha. Cliente. H193 IRL. Droga, velho, de letra. Não, é um. Qual a data da morte da Laura? 12 de outubro de 1971. Novamente. Sinto muito pela... ah, então ela mesma. Me lembra que ela falou no meu sonho? Sinto muito pela sua perda. Tenho mais uma pergunta pra você. Você quer ficar aqui? Cara, e essas respostas, mano?
Não sei se muda alguma coisa no final, mas... Não, é horrível isso aqui. Lembre-se. Estou aqui pra te ajudar. Tá. Talvez eu precise da ajuda dela futuramente. Treino de memória. Ah, treino de memória. Vamos lá. Ok. Eu imagino que seja um... Oh. Ah, ok. Ah, peraí. Quero ver a janela. Tá chovendo hoje. Quero ser livre como ele. Chuva. Ok. Isso aqui. Ah, tá vazio. Oh. Isso aqui deve ser um extra. Eu vou anotar, mas... minha preocupação agora. Ah. Peraí, deixa eu ver aqui. Ah, aqui, ó. A gente viu alguns símbolos. A gente viu esse aqui, essa aqui da agora. A gente viu a coisa de cabeça pra baixo no açúcar. Só vimos esses. Ah, tinha um outro que a gente viu que não se encaixa. Não é uma gama muito... Deve ter passado algum lugar batido. E eu não vi. Ah, não sei. Ok. Tá. Tem uma mesa mais, menor, então vai ser mesmo. Ué. Ah, não, mudou de lugar. Aqui. É uma mesa, não tem diferença. É tudo mesa. Vem de planta. Peraí, tem um negócio aqui. Eu já vi isso aqui antes. Isso aqui não tava aqui antes, tava? Tentando arrastar. Não dá pra fazer nada. Ok, vamos lá. Ah, voltou tudo de novo, droga. Do lado do relógio. É uma moldura. Cadê o que? Isso aqui não, aquilo não tava ali antes. Não tem nada parecido com uma janela. Pássaro, pode crer. Ah, ok, tá. Ok. Ela me perguntou o que eu queria comer dessa vez. Jantar, não é? Me deram um coquetel. Isso é um Bloody Mary? Isso é um Bloody Mary? Isso parece um Bloody Mary. Parece até a mesma taça que a gente serve o Robert lá no teatro. Mano, até hoje todos os Bloody Marys não faziam com tomate. Nó. Nesse universo, Bloody Mary não tem tomate. Tem exatamente o que você acha que tem. Tem sangue. Todos eles são feitos com sangue. Todos eles. Toda vez que a gente vê um Bloody Mary, então... Vamos aceitar. Eu comi o limão também?
Sabe, eu sabia que você comia. Minha bebida preferida. Ah, é a Bloody Mary, provavelmente. E esse foi o meu jantar? Álcool e remédios? Oh my god. Ai, eu tô pensando na minhoquinha que eu deixei pra dar certeza que tinha alguma coisa naquela minhoquinha. Mas eu não achei lá mais. PC. Janela. Não tá traduzido, né? Janela. Nos outros jogos é tudo traduzidinho, tá? São poucas coisas que não são. Mas aqui não tá. O jogo acabou de lançar, né? Compreensível. Janela. Computador. Cubo. Ok. Tem um cubo. Tem um cubo aqui. Ok. Tipo assim, uma coisa que eu tinha notado é que sempre parecia que a gente tava vivendo numa caixa. Todos os jogos, até hoje, sempre parecia que você tava literalmente dentro de um quadrado. Você sempre tinha quatro paredes, depois tinha um teto no começo, depois não passou a não ter mais. Então sempre dava a impressão que você tava de fato vivendo num cubo, sabe? Daí é que, vamos dizer assim, você tá vivendo num cubo. E dentro desse cubo tá a sua memória, tá aquele momento do tempo, que é a sua memória dentro de um cubo, onde você tá vivendo um cubo. Dá pra entender essa lógica aí? É uma das coisas que eu tinha comentado, eu tinha essa sensação no Season, né, lá no The Lake. Que eu tinha exatamente essa sensação e eu acho que é exatamente isso. E isso aqui, tá vendo? É um cubo. Eu cheguei a pensar a princípio, caramba, isso aqui não deve ser um quadrado, mas em teoria ainda são quatro paredes. Certo? E aqui tem literal um cubo. Essa aqui é um literal um quadrado. Se vocês pararem pra ver. Ok. Botão. Espelho. Cubo. Computador. Janela. Botão. Isso aqui, velho. Não tem nada aqui. Oh my god. Ok. Ué, tem... Cadê meu? Tá, um botão do dispositivo. Ah, tá escrito aqui. Dois, botão do dispositivo. Não. Open button device. Ah, é o botão que abre o dispositivo. Ok. Botão que abre o armário. Olha o símbolo aqui, ó. Tá vendo? Blueprint cinza. Reboot. Tá, então primeiro eu tenho que abrir o coisa. Era isso? Open button device. Peraí. É no check-in? É no botão do check-in? Eu acho que só tinha um. Só tinha um. Isso mesmo. Não. Droga, peraí. Não sei se errei ou se. O vaso não voltou a água, então. Esse é o único que tá virado. Né? Tá. 2 e o 3. Código da Konami? Mentira, não. Na verdade, parece o código. Não, é o código da Konami. Não tem como ser, mas parece. Deixa eu anotar aqui. Esquerda, direita, X, Enter. Ok, vamos dar um reboot na parada. Cima, pra baixo, esquerda,
direita, X, Enter. Reboot de emergência. Será que alguém tá me ajudando? Botou ali na minha caixa de recriação. Login. Selecione suas credenciais. Isso aqui provavelmente são os médicos que estavam aquela hora ali. Vê se tem uma coisa no vaso que fala de um símbolo ali. Aí tem um 4 e tem um coisa apontando pra cima. É isso mesmo. 1, 2, 3. Tira suas credenciais. Peraí, eu já vi a janela? Já vi a janela. Adams, ALP, Alice, P. Clark, J. Gonzalez, T. Warne, J. Grant, H. Lee. Não conheço nenhuma dessas pessoas. Tem mais. F. M. Jane. É o Johnson? Aquele Johnson dos pássaros, se eu não me engano, era TK o nome dele. Tem que verificar, porque lá na lista telefônica tinha também as iniciais do Johnson. F.M. James, não tem Vanderbilt. Vê se eu acho nas páginas amarelas se é esse mesmo. Será que ele é tipo um financiador da coisa daqui, do experimento daqui? C. Walker, S. White. Não conheço nenhuma dessas pessoas. Insira a senha. Ixi, maluco. Seu White, TK Johnson. Johnson Bird Food. Ah, peraí. Abro o water close. Abro o botão. O botão. Ah! Tá, peraí. Open water closet. Como eu faço, Fabrício? Ah! Ok. Estamos chegando em algum lugar. Droga, tô com quase 2 horas de gravação. Isso aqui é a quarta parte? Tá, peraí. Open the water closet. Já abri. Abre o botão. Provavelmente são todos deitadinhos. Ok. Ok. Qual a terceira etapa? Reboot. Já rebootei o computador. A quarta parte seria apertar o toalete. Ok.
Dammit. Não deu bom. Ah, o negócio segue a linha, tá? Ah, começa aqui, depois vai pra cá. Putz, mano, deu ruim. Senhor Rio, o que você está fazendo? Tenha cuidado com o ambiente. Comporte-se, senhor Rio. Por favor, siga a rotina. Ok. Tá ok. Achei que ia dar ruim, mas eu acho que era isso mesmo que eu tinha que fazer. Tenho impressão. Então, beleza. E ele falando pra seguir a rotina, credo. Tá. Se vocês entenderam, dá pra, não dá pra mexer os outros primeiro, tá vendo? Não dá. Só dá pra mexer esse aqui primeiro. Ou não. Ah, porque esse aqui tá mexendo, ó, tá vendo? Os outros deitados. Ou não, peraí. Ué, o que que não funciona o negócio? Tá. Então, o primeiro é esse aqui, aí ele segue aqui, esse é o segundo, esse aqui é o terceiro, esse aqui sobe pra aqui. Não sei se vocês entenderam a lógica, tá? Espero não estar esquecendo de explicar os puzzles. Aqui. Acabei de explicar e fiz errado. Tava fazendo errado. Oh, ok. Ok. Todos eles estão causando uma emergência, né? Senhor Rio. Fique calmo. Este é o último aviso. Não me faça voltar. Ok. Então é isso que eu estou fazendo. Eu estou causando um alarme pra alguma coisa acontecer. Pro cara ficar nervoso. Mas eu já rebootei o computador. Ah, ele deixou o ID no... Ah, ótimo! Nice! Ele deixou cair ele no chão, não tinha visto. Deixa eu anotar aqui. Sério, que você fica com o seu código de acesso... na sua coisa de trabalho. Ou na identidade, ou sei lá o que é isso aí. Sério! Nome da J. Grant. Código. E o seu código é lock. Supervisor. Médico. Tem mais alguma coisa? Você é um carequinha safadinho, hein, senhor? Beleza, temos o código então. Talvez a gente vai causar uma emergência, né, aqui. Vamos ver. Então, o nome do cara é J. Grant. Cadê? Aqui. Lock. Opa, não. Oh. Mas acho que nem daria. Acho que não dá pra eu tocar de novo o alarme. Acho que é só pra realmente eu poder pegar o... código dele. Peraí. Não sei que tava certo. Oh, droga. Tô com sono, gente. Eu não dormi quase nada. Estou me justificando aqui. Dormi pouco. Ok. Bem-vindo, paciente Hill. Seleciona a mensagem. Bem-vindo, paciente Hill. Caro Sr. Grant, seja bem-vindo à nossa equipe. Por favor, me avise se tiver alguma pergunta. Seguramente administrador, ok? 12/8/1972. Isso é antes de eu ter sido internada aqui. Só tá marcando que eu fui internada aqui a partir do dia 14. O que aconteceu? Por que no dia 13 não tem nada? E por que eles não mencionam? Cara, o Sr. Grant, o Sr. Hill é o nosso paciente mais valioso. Por quê? Eu não acho que a gente tenha sido internado por pressão. Ou pelo menos...
Eu acho que no mínimo a gente foi incentivado a ser internado, embora talvez a enfermeira não soubesse exatamente as intenções, ou talvez ela tivesse a boa intenção de me internar aqui, ou ela tivesse a má intenção, o que não parece, porque cada vez que a gente continua, ela é mais amigável com a gente, eu acho que não. Fora que ela fala, se você precisar de ajuda, me fala, entendeu? Então, eu acho que assim, a gente pode ter sido atraído pro The White Door, porque tudo aqui, tudo que acontece nesse jogo é planejado, cara, tudo é planejado. Você pode ter certeza que o pessoal aqui, tudo... Se não foi tudo planejado, parte foi planejada. Então, eu acho que ele se internou voluntariamente. Ele foi atraído para ser internado, né? Para pedir ajuda mental. Talvez a atração foi de propósito, mas a enfermeira não sabe disso. Ela teve boa intenção. E os dias 12 e 13 estão ocultos aí na história. Mas Valioso garanta que ele siga o programa a todo momento. Ah, exatamente o que o médico falou, né? Pra eu seguir a rotina, né? Uhum. E fora que a gente viu eles experimentando coisas na gente enquanto a gente dormia. Tinha pelo menos umas 5 pessoas aqui me observando enquanto eu dormia. Então, com um aparelho lá que devia estar mostrando algum teste, alguma coisa que eu não sei. As memórias deles são extremamente valiosas para a nossa organização... Gente, eu nem preciso comentar, né? Memórias, cubos, viagem ao passado. Sabemos que memórias são extremamente importantes nesses jogos. Mas por quê? No final do teatro, eu fiquei muito em dúvida. Eu ainda tô fazendo meu vídeo de teorias, mas eu fiquei muito em dúvida por que nós tivemos que voltar ao passado e voltar a encontrar o Bob no teatro. E nós tiramos as memórias dele. E é isso que eles estão falando, que é importante essas memórias. Nossa, gente, eu tô pensando. Eu já tô começando a ficar com cabeçona já. Diz tanta coisa que eu tô pensando aqui. Atenciosamente, administrador. Nossa, será que o The White Door era o Rush Lake antigamente? Ou os dois é a mesma coisa? Mais alguma coisa? Trocar a... Ah, isso vai causar emergência, provavelmente. Oi, Jim. Adorei o corte... Ah, o nome do cara é Jim. Adorei o corte de cabelo. O cara tá careca. Pode mudar minha senha para Rope? Obrigada. Ah, ok. Tá. Temos que mudar a senha da mulher. Pra doutora Adams. Dia 23 de 3 de 1972. Faz muito tempo isso. Doutora Adams, ela quer que mude pra Rope. Ok. Peraí, tem mais alguma coisa aqui? Aparentemente não. Ah, tem que rebootar. Ok. Tem que fazer o reboot. Ah, não precisa não. Ok. Adam. Beleza. C. Adam. Rope. Peraí, eu tenho a senha anterior dela? Ah, não, ela já mudou. Ah, ele mudou há muito tempo atrás aqui. Não tem que trocar a senha agora. Já foi mudado aqui. Tudo bem. Ai, sou com um pouquinho de dor no pescoço. Eu dormi muito pouco, mano. Eu pra funcionar direito, tenho que dormir bem. Selecione a mensagem. Foi mal? What? Oi, Caterine. Eu perdi a minha senha. Acho que escrevi no dossiê do Rio. Pode ser um... Pode dar uma olhada. Obrigado, Harry. Ok, então temos... Então, Caterine é o nome da doutora Adams. C. Adams. Não sei se isso vai ser importante em outro momento, mas vou notar. Então, beleza. Harry.
escreveu no dossiê do Sr. Hill. Vamos ver. Peraí, é isso aqui? Não, é isso aqui. Lake, provavelmente. Harry. Só tem, eu acho que uma pessoa com H, que é esse H ali. H-li. Engraçado falar H-li. H-li, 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 H-li. Beleza. Não tem nenhum outro H? Beleza. Não tem nenhum outro H. Então vamos botar aqui a senha. Lake. Suspeitíssimo. Até agora as senhas foram lock. Lake. Agora, essas senhas suspeitas aí. Esse jogo aqui, mano, tudo é suspeito. Tudo tem uma razão de ser e eu fico fritando o cérebro tentando saber o que é. Operação Rio, incidente, acesso ao armário. Oh my God, deixa eu ver. Caro Dr. Lee. Tá, ele tá falando Dr. Lee, somos nós. É, o Agali, que é o Agali. Cara, é uma mensagem pro cara. 15/8/1970. Deixa eu ver uma coisa aqui. Ah, vou ter que entrar com a senha de novo, né? Deixa eu ver a data da Adams. Não, vou precisar. 19/7/1972. Isso foi... Ah, isso foi já há algum tempo, que eu acho que não tem nada relacionado. Deixa eu ver aqui a data... peraí, tô anotando. É, data. Até agora foi Adams. Tá. Me deu a senha. Qual foi o outro? Foi o Grant. 12/8 que foi que a gente. A primeira vez que aparece no calendário foi dia 14, então alguma coisa oculta aconteceu nos dias 12 e 18, que não tá marcado no calendário. Aí depois foi o Harry, né? Harry Lee. Isso foi dia 15/8. E eu já tava entendendo que foi o dia 2, se eu não me engano. Caro Dr. Lee, espero que esteja tudo pronto para a operação desta noite. Será que foi aquela vez que a gente acordou cheio de fios e cheio de médicos? Não tenho bem certeza se foi, mas... deixa eu ver. Não, acho que foi ontem, não foi? Talvez dia 16, acho que foi dia 16, não quis, eu não sei, mas... ah, talvez pode ter sido no dia anterior da preparação. É! Cara, doutor, espero que esteja tudo pronto para a operação dessa noite. Conecte a mente do Sr. Hill. É isso mesmo que eles fizeram. E não deixe que ele não acorde. Eu acho que provavelmente esse não deveria estar aqui. Não deixe que ele acorde. Você sabe o que fazer. É exatamente a frase do Mr. Crow. Você sabe o que fazer. Ele sempre fala isso. E tem um zero aqui. Eu não sei se é um erro de digitação. Ok, mais nada. Incidente. Ó, isso foi ontem. E eu acho que foi o momento que a gente... deve ter sido talvez entre 17 e 18 que a gente tava dormindo... tinha aqueles aparelhinhos, se não me engano foi isso. Caro Dr. Lee, estou ciente do incidente da noite passada. Aí, ó. Felizmente as memórias não foram corrompidas. Mano, o que tá acontecendo? Eu não esperava... eu esperava mais conhecer um pouco das... mais assim... explicar algum momento do passado da Laura através do Bob. Eu esperava mais isso. Eu não esperava que fosse tanta coisa nova, cara. Uma instituição... que tem o mesmo logo do Rush Lake falando sobre coisas de memórias. Talvez eles estejam tentando extrair as minhas memórias como a gente faz, né? E transformar em cubo, talvez. Gente, não sei. Que loucura! Se o paciente despertar durante o sonho, você pode acabar com a operação inteira. Ah, então ele despertou, então eles não conseguiram.
Então eles não conseguiram tirar. Tome cuidado e garanta que a operação seja perfeita da próxima vez, administrador. Oh my god. Acesso ao armário. Tá aí a resposta. Mas é estranho. Esses mesmos símbolos. Esse símbolo aqui aparece no jogo da memória. Esse símbolo aqui aparece nessa caixa aqui. Esse aqui talvez apareça no jogo da memória. Não me é estranho, mas eu não me lembro exatamente onde eu vi. E esse aqui aparece no açúcar. Provavelmente a gente deve ter algum código extra, alguma coisa desse tipo. No bônus eu me preocupo com isso. Beleza, então o código é uma cruz pra baixo. Seja lá o que for, quadrado, um pedaços, um T e um pirulito pra baixo. Beleza. Certamente, isso aqui, por exemplo, aqui, ó. Vocês podem reparar que tá aqui, tá vendo? Isso provavelmente é pra outro código, algum eixo, alguma coisa que você pega nesse armário aí. Ou não, né? Pode ser que não, mas eu acho que é. Eu acho muito que é. Então, beleza. Primeiro símbolo... Ah, não arrasta mais, né? Esqueci. Primeiro símbolo é um... É isso aqui, essa cruz pra baixo. Segundo é... Um quadrado, três quadrados, dois retângulos e um quadrado. Três quadrados e um retângulo. O segundo é o T, tá certo. E o próximo é o pirulito. Eita! Esse é o extrator de memória. Esse é muito o extrator de memória que eles têm aqui. Certeza que eles estão extraindo as minhas memórias, mano. E provavelmente, como eles falaram, né? Quando você, o paciente acorda, provavelmente isso pode acabar corrompendo as memórias. Meu Deus do céu, velho. Isso aqui com certeza... Não sei se vai produzir necessariamente um cubo. No esquema aparecia cubo. Aparecia escrito cubo, ó. Não sei se vai estar aqui. Aqui aparece, vendo, escrito cubo do lado do armário. Não sei se isso aqui vai necessariamente me produzir um cubo. Não sei se isso é pra produzir cubos, mas com certeza isso aqui é pra extrair memórias, né? Com certezíssima. Parece uma TV. Se você parar pra prestar atenção, muitas vezes... A ligação entre realidades... A permitir abrir portais... Por exemplo, a ligação entre realidades, eu quero dizer, por exemplo, no Paradoxo. Que você se vê na sua realidade como o Dale homem, o Dale do filme. E você consegue se assistir. Você consegue assistir o Dale do jogo e vice-versa, né? Um assiste, consegue assistir o outro pela TV. Fora que você coloca na TV os dois cubos pra você que te teleportaram até a igreja lá no que teleportaram o Dale lá no Case of 23. Agora que eu tô me ligando, estamos tendo uma visão de terceira pessoa! Ah! Como é que só caiu a ficha agora? Todo esse tempo sempre foi em primeira pessoa. E a gente nunca sabia exatamente com quem a gente estava jogando. Mudança, novos tempos, ok? Desculpa, gente. Não sei se vocês gostam de eu ficar teorizando aqui meia hora, mas... Ok. Não sei se eu tenho que ligar todos, eu acho que não. Ah, já tá... funcionando, né? Tá ligado aqui, aqui, aqui. Já tá ligado, né? A parada, se você parar pra prestar atenção. Já tá aqui, ó. Tá bem, mas o jogo não quer que seja assim, então... Ok. Alguma coisa vai ficar pra fora. Ok. Não tá certo? Ah! Sacanagem, saiu tudo. Ué, o que você quer de mim, afinal?
porque parece que eu já... Aqui, ó. Tá vendo? Em teoria, não tá certo já, não. O que você quer de mim? Então... Me fazer sofrer? Porque é isso que parece. Muitas coisas estão acontecendo aqui. Não sei exatamente o que, mas alguma coisa está acontecendo. O que você quer de mim? Será que eu tenho que formar alguma coisa que eu não sei o que é? Isso aqui não dá pra mexer. Ah, droga, não tem um ligado ali. Ok. O primeiro já foi. Tudo tinha que estar ligado com tudo. Fazer um... Ok. Fazer uma... Ok. Tem uma... um sentido, né? Por que eu tinha que formar exatamente essa figura aqui, não sei. Mas é basicamente todos eles se encaixando em algum lugar, entendeu? Então nenhum deles ficava com uma ponta solta. Essa é a ideia. Beleza, liguei o primeiro, então, botão. Legal. A estética do botão também mudou, né? Um brilhinho diferente, curioso. Ou tá bugado. E esse... isso aqui tá do lado de fora. Ah, como esse é um jogo desenhado e eu tô jogando desde o primeiro, há 2 meses já. Ou um mês, 2 meses. Então, meio que... eu... a estética do jogo muda bastante. Isso aqui parece bem lógico. Ou não. Não tá tão lógico assim, não. Mas peraí. Ah, eles preenchem. Eles formam um quadrado, se você parar pra pensar, ó. Ah, aqui, ó. Tá vendo que aqui tem um tipo um traço? Tá faltando, tem um traço no meio. Se você... imagina que isso aqui é uma bola e desenharam uma linha branca em cima da bola. Então você preenche essa aqui, ó, tá vendo? Aqui é a mesma coisa, tá vendo? Aqui tem um retângulo dentro. Aí você põe. Aqui tem um ponto. Aí você põe a bola em volta. A bola tá dentro do ponto. Deu pra entender? Ok. Que coisa esquisita! Quem é você? Eu tô vendo um tá misturando o momento que acho que a gente terminou. A Lara terminou comigo ou alguma coisa do tipo. Só que acho que é o momento que eu tô no apartamento e é um médico. Não consigo clicar. Oh, coitado do Dale, ó. Do Bob. O momento que ele morreu. Isso era uma dúvida que eu tinha bastante. Não, tem um corvo ali. Tá vendo ali que tem um corvo ali? Isso é no teatro? Tem uma janela, né? É uma mistura de uma janela ou uma porta. Com alguém com... eu acho. Isso parece no teatro. Porque, tipo assim, o... quando a gente não é o momento que acontece. Quando a gente volta ao passado no teatro, que a gente revive um momento que o Dale interroga e leva. Interroga o Bob no teatro e depois ele levou no quesito 23 pra ser como suspeito. Lá mostra que o Robert levou um tiro na cabeça. E eu sempre tive muita dúvida de que momento ele levou esse tiro. Pode ter sido no teatro, provavelmente foi uma representação no teatro, mas fica algumas dúvidas. Como ele estava vivo na hora que você revive a memória, ou talvez ele já não tivesse mesmo vivo, fosse uma falta, fosse já uma alma corrompida, disfarçada de humano, não sei, né? Ok? Aí ele virou uma alma corrompida. Talvez, não sei. Eu acho... aí, ó. Ih, deu ruim. Fecha, fecha. Ah, são minhas memórias. Aquilo eram as minhas memórias, cara. Certamente era um mapeamento das minhas memórias. Certamente esse aparelho, ele
foi o que eu falei, eu acho que realmente ele é capaz de ver as minhas memórias, mas não sabemos se ele é capaz de extraí-las no que a gente conhece como os cubos, né? Interessante. Então, eu já causei mais um caos. Mas se você reparar, as minhas memórias estavam completamente emboladas. Ou houve uma corrupção, ou eles ainda não conseguiram fazer a leitura direito, né? Ou será que aquilo ali já são as minhas memórias extraídas? Vamos ver. Senhor Rio, você passou do limite. Você não me dá alternativa. Meu filho, você precisa de mim. Eu que pago o seu salário. Você vai me ser... Cara, essa é a parte ruim. Quando você começa a se rebelar e... Pois é. Tá, beleza, Kines. De repente eu broto lá, se ele estiver lá. Quando eu terminar. Aliás, não devo demorar muito mais, não. Quase 10 horas e eu tô com a cabeça explodindo já. Por favor, conte até 3. Não! Não quero! Não quero! Me deixe em paz! Eu não quero... Não vou. Não vou contar até 3. Não vou! Não vou! Droga, acho que não tenho escolha. Acho que eu não tenho escolha. Coitadinho do Bob, cara. É. A dama. Aí a gente tá sonhando. A dama do lago, lembra? Não sei se, como eu falei, gente. There I was. Or at least what was left. É o teatro! É o teatro, com certeza é o teatro. Mano, eu vou deixar isso pra amanhã. Isso é o é a continuação do The White Door. Eu vou deixar essa continuação pra amanhã, galera. Pra live de amanhã. Eu estou curiosa pra saber o que vai ser o sonho. Provavelmente esse é o teatro. É bem provável que esse momento é os acontecimentos do teatro. Lembrando, galera. Quando a gente jogou o Cubescape Theater, aquele momento não é o momento que realmente aconteceu. A gente tá vivendo. Agora a gente tá vendo o que aconteceu realmente. A gente vai viver o que aconteceu no Theater. No jogo Cubescape Theater, o que a gente faz é reviver esse momento novamente, ok? A gente literalmente volta no tempo e volta nesse momento que o Dale encontra o Bob no teatro, tá? Então entendam isso. Aqui a gente tá vendo o momento que o Bob realmente viveu, que ele foi ao teatro e tudo mais. No Cubescape Theater é o momento que o Dale volta ao passado pra esse momento que o Bob, que ele encontra o Bob no teatro, beleza? Eu espero que isso fique bem claro, porque isso ajuda, se você entender isso, ajuda a ficar o jogo um pouco menos confuso nessa ideia, beleza? Gente, eu vou parar por aqui. É muito cansaço mental, sabe? Esse é que é o problema. É um cansaço mental muito absurdo que isso dá. Não porque o jogo em si agora, porque ele tá. Esse The White Door, ele tá muito mais narrativo. Muito mais narrativo do que realmente você ter muito trabalho pra resolver. Pelo menos até agora os puzzles estão sendo bem simples, bem basiquinhos, bem tranquilos. Ou pelo menos eu tô fazendo eles muito tranquilamente. Então, eu acho que esse aqui tá querendo mais é contar a história. E com certeza vai contar mais histórias nos secrets que ele tem também, tá? Então, Eu tô gostando muito dele ter essa pegada bastante narrativa. Se você parar pra prestar atenção, parece uma história em quadrinhos. Claro que ainda tem aquela ideia de que é um cubo, você está vivendo tudo isso num cubo, você sempre dá a impressão que você está numa caixa, certo? Num cubo, onde a memória é criada, onde aquele momento no tempo vira um cubo e você pode entrar dentro dele, né? Que é o que a gente vê fazendo no Birthday. Mas... ainda assim, parece uma história em quadrinhos, se você parar pra prestar atenção, tem literalmente uma história em quadrinhos. E falando em história em quadrinhos, não vou falar isso. Você assistiu meu vídeo bônus? Qual que era o jogo agora? Agora eu não vou lembrar, acho que era o Paradox. Eu acho que é o Paradox, que tem um secret
muito interessante a ver com quadrinhos. Que eu imagino que vocês já possam imaginar. Assistam o vídeo, tá? Então, gente, eu não sei se eu vou dividir o episódio lá no YouTube, né? Na hora que eu for pedir o episódio agora. Mas aqui na live eu vou continuar só amanhã.